E aí, Timão, suave, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu estou trazendo Invo pra vocês, jogo online, 3D virtual, tipo rabo, tá ligado? Então, mano, já vou mandar o papo reto aqui, tipo, eu vou zoar, tá ligado? É mesmo, é? Eu, tipo, vou chegar nas minas, tá ligado? Vou chegar nas minas, assim, oi bebê, tá ligado? Vou ver se eu consigo pegar alguma, se eu conseguir pegar alguma, eu amo meu canto. Mas é isso mesmo, pô. Bora lá, sem demora aí. Que eu quero pegar mais de uma, tá ligado? Eu vou tentar pegar mais de uma. Ô louco, meu! É bananeira, deira, deira, bananeira, deira. Aí galera, se inscreve aí no canal também, no Biel Gameplays. Vai estar aí na descrição, tá ligado? Esse mano aqui, ó. Tá ligado? Esse mano aí. Mano, uma firmeza lá, eu ajudei ele lá, 2.000 inscritos. Tamo junto, meu parceiro lá, tá ligado? Então é nóis. Pô, tá demorando, vou pular aqui. E aí? Já vou mandar boa noite. Nossa, que porra de honra é essa, meu irmão? Que bosta de honra é essa? Tá bugado, mano. Maluca, mano. Essa honra. Ah, foda-se. Boa noite. Mandei. Tá, pô, essas minas aqui. Mano, essas minas, mano. Na moral. Nossa, mano, sala uma bugada, velho. Você é louco. Putz, sala. Olha que essas minas, mano. Duas ruivas, tá ligado? Boa, Biel me respondeu. Não, não quero falar com um homem, eu quero falar com mina, mano. Porra, essa aquela aqui, velho. Riz mandou oi. Não, pô, quero mina, quero mina. Vou chamar essa Ana. Ana Beth. Tá aí. Esse segurança aí. É, lira. Mano, as minas não respondem, puta que pariu. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Vou tentar entrar em outro. Tá, porra. Esse bagulho ali, mano, meu Deus. Tentar em outra uma. O povo não responde, mano. Tá todo morto, na moral. Olha lá, tá aí. Oi, tudo bem? Tudo bem, bebê? E aí, seus cremosos? Que? A mina já está. Pô, essa mina aqui nas minhas, fi. É doido. Legal, bem louco. Mano, comigo. Tô brincando. Já vou mandar aqui também. Boa noite. Bora ver, bora ver. Boa. Tudo bem? Tudo bem? Bebê. Mano, puta que pariu, mano. Mano, o povo já tá rindo, tá ligado? Puta que pariu. Anabete, essa Anabete já mandou pedir de amizade. É mesmo? É! Foda-se! Mandou pedir de amizade, só que ela não responde, tá ligado? Hein, Ana? Responde, desgraça. Filmou. Tudo bem. Fazendo, neném. Mano. Puta que pariu. Ó a mina, mano, tem doença. Mano, essa mina tem doença, tá ligado? Olha, tá. Só em voo mesmo. Mesmo. Bora fechar. Já mandei o papo reto. Bora fechar, amigo. Tá ligado? É assim mesmo, moleque. Tá, pô, essa Larissa. Larissa mandou pedir de amizade. Que Larissa? Pô, as minas tá caindo em cima, meu irmão. Cê é louco, cara. Só que tá atrás de você. Pô, essa. A Ana saiu, então só vai naquela mesmo. Pô, e essa bunda? Mano,
Tem demência? Vai se fuder, mano. Tomar no cu. Mano, eu já mudei. Ela colocou top. Não entendi top. Que porra é essa? Olha os mano aqui. Vídeos pro meu shopping. Mano, puta que pariu. Deixa eu ver essa outra arruma. Tá chegando gente, mano. Vou sair, vou deixar só naquela, mano. Mano, se ela falar bora. Ah, pô. Se ela falar bora, mano. Sou tímida. Mentira, mano. Nada não. Bebê. Não precisa ser motarada. Mano, eu vou ficar com a mina, mano. Putz. Mano, meu Deus. Vou chamar ela na loja, tá ligado? Porque na loja tem como... Tá, porra. Caralho, viado. E essa mina aqui, velho? É a mesma que eu tô conversando. Que merda, hein? Sabia não? Vou chamar loja. Tá bom? Tô gostosa, hein? Mano. Caralho, esse popô. Mano, se eu pegar essa mina... Ó, outra aqui. As gurias gostam de mostrar a bunda, hein? Olha esse negão. Geladinho. Olha esse negão. Tô sem... Ah, que pena. Ah, que pena. Tá bom. Mano, não vai dar, ela tá saindo, tá ligado? Infelizmente. Ah, caralho, vamos tentar outra, não. O soldado nunca desiste. Bora tentar outra. Tá bom, que pena. Mano, deixa ela só responder aqui que eu vou falar que é zoeira. Ele, gente. Eu tô gravando aqui. Eu tô... É zoeira. Depois procura lá no YouTube Nectar. Desculpa aí. Pô, mano, eu mandei ela já sabe, ela falou que já sabe, mano, tá ligado? Nectar Stereo. Tamo junto. Vou sair, mano. Pô, os caras zoam, levam na zoeira. Ela deixou, tá ligado? Ah, foi gente boa. E morreu. Manda salve. Manda salve, velho. Vou desistir. Não, moleque, vou partir pra outra. Boa noite. Puta que pariu. Boa noite. Nossa, anotei. É noite, desgraça. Puta que pariu. Tamo junto aí. Falou. Os moleques mandou salve. É esse... Cara, levanta. Mano, se esse povo aqui não responder, eu vou ficar muito bolado. Povo não, né, doido? Tem duas minas. Porra, a outra não caiu, não sei se é homem ou mulher, tá ligado? É homem. Eita. Mano, já tô pensando em mina aqui, mano. Turn down for what? Turn down for what? Caralho. E aí, galera, voltei aí. Minha mãe tinha entrado no quarto que eu tive que parar, tá ligado? Pausar. Mano, mas olha isso, eu tô ficando com a mina aqui, mano. Tipo, eu não mandei nada. Tipo, ela tava numa pose e eu cheguei, tá ligado? Acertou. Ah, miserável. Caralho. E a mina, tipo, é bonitinha. Vamos ver o perfil dela.
Oi, Chuchu. Nossa, mina exibida, hein? Só mostra as pernas dela aqui na foto. Então, galera, é isso aí. Tentei ficar com a guria. Pelo menos nós ficou com uma, tá ligado? A outra lá não quis. Tava igual um bestão. Essa ali que eu só cheguei, tá ligado? Então é isso aí, galera. Deixa o like aí, compartilha pra todo mundo. Se inscreve no canal. Tamo junto. A rede social vai estar aqui. O canal do parceiro vai estar aí também. Se inscreve lá pra dar uma fortalecida. O cara tá com 2.000, tá? Meta de 2.500. Então é nóis, pô. Falou.